esse caso para a gente, tenente. Isso mesmo. Uma de nossas equipes estava realizando operações de divisas na região norte do estado, já nas proximidades da cidade de Porangatu. Durante um de nossos bloqueios, foram abordados duas carretas, sendo um bitrem e um monotrem. Durante a identificação veicular, foi constatada adulteração na numeração dos mesmos. Nossa equipe, então, conduziram esses veículos juntamente com seus motoristas até a delegacia de Porangatu, onde eles foram apresentados à autoridade policial, ficando à disposição da justiça. Qual é a situação dos veículos? Os veículos estavam com chassi pinado, né? Eles utilizam muito isso hoje, modificam a numeração do chassi e esquentam através daquela documentação que é furtada ou roubada nos pequenos Siretrans dos interiores. Então eles vão lá, né, raspa a numeração original, aí eles fazem uma outra numeração e aí compram aqueles espelhos verdinhos aí em alguns Detrans, Seretrans que são vítimas de crimes, e aí faz uma documentação. Então, à primeira vista, pela documentação, seria um carro legalizado, né? Exatamente. À primeira vista, olhando, sim, mas com a busca veicular intensificada, feita pelos nossos policiais, aí foi constatada essa adulteração e esse crime aí de adulteração de veículos.